Flávio Amaral critica like do pastor em foto de Carlinhos Maia. Flávio disse que, como amigo de Anderson Silva, repreende o like que ele deu para o beijo gay do digital influencer. O pastor Flávio Amaral, ele publicou um vídeo criticando o pastor Anderson Silva após o religioso curtir uma publicação do influencer Carlinhos Maia beijando seu esposo Lucas Guimarães na boca. Amaral disse que, apesar de ser amigo do pastor Anderson e ter muito carinho e afeto por ele, ele não poderia concordar com essa atitude do religioso, conhecida por sua defesa aos bons costumes e da sã doutrina. Olha aí o pastor Flávio, hein? Bons costumes e sã doutrina. Flávio Amaral disse que esse tipo de like significa que a pessoa apoia o comportamento do influencer, que é preciso vigiar com determinadas situações, hein? Já pensou aonde nós chegamos? Que as pessoas agora estão avaliando com aquilo que você curte. Meu Deus do céu, hein? Quer dizer, que se você curtiu é porque você está apoiando. É. Ele também criticou a apresentadora Patrícia Abravanel, que é a filha do Silvio Santos, que se apresenta como cristã. É verdade, ela é evangélica, hein? Inclusive frequentou muitas vezes a igreja Lagoinha do André Valadão, né? E outros evangélicos famosos que deram like na publicação. O beijo do casal homoafetivo foi exibido no último domingo, durante o programa Silvio Santos no SBT. Programa que é apresentado por Patrícia Abravanel, que Silvio Santos não apresenta mais. E o Carlinhos Maia e o namorado, noivo, não sei, esposo dele, Lucas, que também se consideram cristãos, evangélicos, gravam vídeos falando da palavra, orando, fazendo um culto, inclusive até falando sobre a volta de Jesus, hein? O pastor, que é ex-travesti, o Flávio, também não gostou da justificativa de Anderson Silva após ser questionado por um dos seus seguidores. Ele finalizou dizendo que o homem não abençoa o casamento entre pessoas do mesmo... Que o homem de Deus, né, não pode abençoar relacionamento de pessoas do mesmo sexo. E que o homem de Deus não tem que estar dando like na publicação de Carlinhos Maia. É, gente, esse vídeo aí deu o que falar, hein? Há muitos anos. Não é de hoje, não. Há muitos anos. O cenário vem sendo preparado. Não pense que é da noite para o dia que as coisas vão ser normalizadas. Admiro pessoas inteligentíssimas, igual o pastor Anderson Silva. Ele não é só o nosso pastor, ele é nosso querido pastor e amigo. Mas isso não impede de eu discordar dele, eu apontar ele, eu criticar ele. E até brigar com ele se for necessário. Só não vou sair em vias de fato, porque o cara é lutador de boxe. Eu vou apanhar demais. Meu amigo. Mas eu preciso falar. Uma curtição diz muitas coisas. Uma curtição diz muito sobre você. Será, gente? Cuidado com o que você anda curtindo em rede social. Dando um likezinho, colocando seu coraçãozinho. Seu dedinho nervoso... apoiando uma coisa que é abominável. Não é só a Rede Globo que tá dando lugar ao diabo, não. Não é não, a Record dá muito lugar ao diabo. Olha aí, ó, atacando até o bicho. E o SBT também. Patrícia Abravanel, e se diz uma cristã. Que sorriso lindo, Patrícia. Que alegria ver dois homens se amando. Né, Patrícia Abravanel, cristã, filha de um homem tão sério. Uma pessoa acabou questionando o pastor Anderson Silva por ele ter curtido a foto, né, do Carlinhos Maia beijando o seu namorado, seu marido, que é o Lucas, né? E ele escreveu: sim, acho que por considerar pecado, desejo mal, que não quero sua felicidade no seu conceito caído de felicidade, ele é um ser humano extraordinário. Você virou vigia de foto? Pastor responde, o internauta fazendo esse comentário. Você virou vigia de foto? Então tá aí, pessoal, a nossa notícia de hoje. O que você achou, né, dessa notícia, dessa informação? Você achou que o pastor agiu correto? Não tem nada a ver ele curtir, ele, sei lá, né, fazer até algum comentário, você acha que ele não deveria se posicionar? O fato dele ter curtido a foto significa que ele apoia então a causa, né? Logo, o pastor Anderson Silva, que é tão polêmico nesse assunto, e não foi só ele não, a Vitória Souza também curtiu. Qual que é a sua opinião? Ou você acha que ele, como um pastor, um cristão, não deve curtir ou apoiar, de certa forma, nas redes sociais esse tipo de comportamento? Deixa aqui nos comentários a sua opinião. Eu sou o Fábio Filho, estou ficando por aqui. Todos os dias nós temos postado conteúdos relacionados ao mundo cristão. Então, se você quiser ficar bem informado, então se inscreva e ative o sininho de notificações para você não perder os próximos vídeos. Muito obrigado e até a próxima.